Entrei no bar e tava lá as guria. Quatro numa mesa só. Capaz. É? Uma mais linda que a outra. Capaz. E tu? Me chamaram na mesa. Capaz. Sentei com duas queridas de cada lado e pedi quatro polar. Uma pra cada um. Brinca, capaz. Quatro? É demais isso, é verdade, né? Te falando, tia. Ah, tu no Rio de Janeiro consegui quatro polar? Te larguei, magrão. Baita trovador. Polar, a melhor é daqui. Viva com moderação. Deu um tempo.
Brazilian Coffee, seu cafezinho de bolso. Liquida Rede Mac, detonou os preços dos produtos. Confira. Liquida Rede Mac, preços detonados por completo. O Banrisul se orgulha de ser um dos principais bancos do Brasil. E está sempre desenvolvendo produtos e serviços que beneficiem a todos. O Bancompass e o Banco Sim, criado para atender a população que não tem acesso aos serviços bancários e enfrenta dificuldade em obter crédito, são exemplos dessa postura. Ah, mas uma imitação, se for bem feitinha, não tem problema. Ninguém. Imitação é imitação. Sempre dá problema.